Bate! Bora! Dom Pedro na frente. Dom Pedro na frente, Tom Chica. Dona Alberto, Dona Alberto, que absurdo! Dona Alberto, Dona Alberto, já à frente, amigo! Moleque! Paulo! Ó, oh, daqui fora, Pedro! Daqui fora! Ô, Núlio, eu Ô, Diogo! Uma prenda para hoje, pá! Vai, Batista! Tá comigo? Tá! Bora, Paulo! Bora, Sérgio Paulinho, bora! Opa! Olê! Opa! Acho que dá muita gente aí, o Beto Luiz. Parabéns!